Nação brasileira, quero começar agradecendo imensamente o apoio de todos. O momento é de união e colaboração por um objetivo único: mudar o Brasil de patamar. Sair da zona de conforto não será fácil, nunca foi. Mas chegou a hora. Chega de ficar deitado em berço esplêndido. Está na hora do gigante acordar. Durante a nossa campanha, e agora, tentam nos classificar como representantes de direita, ou de esquerda, ou até mesmo do centro. Vão tentar nos colocar em uma caixinha. Eu não vou aceitar nenhuma definição que não seja a do diálogo, a do debate, a de escutar e, com base técnica, escolher o que é melhor para o país. Somos um povo diversificado, de opiniões diferentes, nos mais variados assuntos, com um objetivo em comum: o bem-estar de todos. Os governantes anteriores fizeram um bom trabalho? Eu acredito que sim, mas foi um trabalho apenas para um grupo ou parcela da nossa nação, para os grupos de mesma ideologia. O problema disso é que deixamos de avançar em todas as frentes para avançar em frentes específicas, causando desequilíbrio e retrocesso, e aumentando o racha existente no país. Faremos um trabalho diferente. Vamos buscar desenvolver todas as áreas. Vamos agregar as melhores ideias, tanto as da esquerda quanto a da direita. Vamos fazer um amplo debate, técnico, sem experimentos radicais, que façam com que os princípios de liberdade e coletividade sejam respeitados. Nesse discurso de posse, nesse dia especial, eu quero firmar alguns compromissos e apresentar, de forma bastante resumida, nossas ideias e temas que vamos tratar como prioridade. Queremos um ministério formado apenas por pessoas técnicas. Não podemos mais aceitar politização de cargos tão importantes. Precisamos de gestão, organização e processos. Cada ministério é como se fosse uma empresa, e cada empresa precisa de um presidente. Vamos estudar a quantidade ideal de ministérios que deveremos ter de acordo com a sua importância e relevância aos temas. O nosso Congresso é plural e o meu papel é apresentar ideias que sejam discutidas. O meu papel é limitado quanto ao ponto de vista decisório, e é assim que deve ser numa democracia. Não sou o chefe de Estado. Então, como que eu vou me posicionar? Inspirando e encorajando. Inspirar para buscar soluções para os temas. Inspirar para que as matérias não fiquem paradas por negociações ideológicas, por ego partidário. Inspirar mudanças profundas. Encorajar para que as decisões sejam levadas até o fim após o amplo debate técnico e processual. Afinal, nada vai adiantar termos boas ideias, realizarmos um amplo debate técnico e depois não executarmos. O nosso Congresso é pluralizado. Há representantes de todas as classes, de todos os estados. É importante também a sua participação, inspirando e encorajando o seu congressista a participar do debate. A nossa nação precisa participar e discutir pontos de vistas diferentes, achar soluções e implementá-las. Nesse pronunciamento, aqui, quero firmar com vocês os importantes pilares que devem ser desenvolvidos concomitante a outras medidas. O primeiro é a educação. Esse parece um tema batido. Todos os governos que estiveram aqui prometeram e investiram grande soma de recursos no setor. Por que parece que a educação no Brasil não melhora? Não quero me alongar nesse debate nesse momento, nem nas coisas que foram feitas. Nos primeiros 100 dias, vamos apresentar profundas mudanças, técnicas e qualitativas, que farão o Brasil mudar de patamar. Vejo que temos graves erros processuais,
metodológicos, organizacionais, burocráticos. O dinheiro é mal investido e chega na ponta final escasso por passar nesse emaranhado e burocrático sistema. Empresas piratas se aproveitam disso. Podemos ter um sistema de educação pública excelente. E o problema do nosso país não é falta de dinheiro, é gestão e o modelo como ele está idealizado. Não vamos mais colocar água limpa na água suja e vamos apresentar uma mudança estrutural importante nesses 100 primeiros dias. Apresentarei ao Congresso e a você para que haja um amplo debate. Saúde! Esse é outro tema importante, sensível e que tem grande preocupação de todos. Temos, sim, um razoável modelo de saúde pública. Aqui vemos novamente um problema de processo e organização. A burocracia drena recursos do nosso sistema e causa desigualdade no atendimento. Reforma administrativa. Hoje temos um governo analógico na era digital. Precisamos desburocratizar e dar o exemplo. Gastamos muito mal os nossos recursos. Promovemos estabilidade, altos salários, transformamos trabalhar no governo um caminho para enriquecimento pessoal. O governo precisa ser leve e retornar ao contribuinte serviços que proporcionem valor. Vamos apresentar um projeto de revisão de salários, revisão dos setores para que o governo possa ter recursos para realocar nas novas demandas sociais. É o tema mais doloroso e espinhoso, mas precisamos do apoio de todos nas nossas propostas e discussões que vamos apresentar. Reforma fiscal. Arrecadamos muito de quem tem pouco e pouco de quem tem muito. Esse sistema não foi desenhado para favorecer o rico, foi desenhado para melhorar a arrecadação mesmo. Essa história de ideologia é balela, assim como em outros assuntos. O governo tem uma metodologia ruim, mas como vinha funcionando, foi se mantendo. O problema é que ao longo do tempo, isso aumenta a nossa desigualdade social. Ou seja, o próprio governo é o grande causador disso. Vamos apresentar uma proposta robusta de revisão e substituição da tributação para a renda e não pelo consumo. É óbvio que as coisas não irão acontecer do dia para a noite e terá uma transição importante, mas vamos trabalhar concomitantemente a reforma administrativa para que possamos ter um impacto imediato. Infraestrutura e privatização. Acreditamos que o papel do governo não é administrar um negócio. A iniciativa privada pode fazer um ótimo trabalho e criar o ambiente competitivo que aumentará a geração de empregos. Aumentará a renda das pessoas e a qualidade dos serviços. Somos os donos dos recursos naturais e podemos ter uma receita de royalties e termos uma estrutura governamental mais asset light. O mundo está em constante mudança tecnológica. Uma empresa estatal não pode mudar de gestão por ideologia quando o governo muda. Temos que entender que o papel do governo é cuidar da educação, é cuidar da saúde, é atrair investimentos para gerar emprego e competitividade nas empresas. Emprego, aumento da renda e direitos trabalhistas. O mundo mudou. As novas tecnologias e flexibilização têm melhorado cada vez mais a oferta de emprego. Nosso governo irá trabalhar para atrair investimentos, para melhorar a liberdade econômica, para agir firme na defesa dos direitos trabalhistas. Nesse tema tão especial e sensível, vamos apresentar um plano completo com as nossas ideias. Meio ambiente. Um governo mais leve, mais organizado, trará crescimento sustentável e, com isso, cuidará melhor dos recursos naturais. Esse tema terá medidas relevantes que garantirão ao Brasil crescimento organizado. Não precisamos mais desmatar para ter
mais território para plantio? Não precisamos poluir ainda mais os nossos rios para crescimento acelerado? Não precisamos poluir o solo, o ar, para ter crescimento? O mundo mudou. Há muita tecnologia e precisamos dar um basta com veemência e agir energeticamente para uma mudança forte de posicionamento. Cultura. Vamos investir em educação e cultura. Cultura não é como está sendo utilizada a Lei Rouanet para artista rico. Não é show de sertanejo ou de atriz global. Cultura são as nossas raízes. Não vamos submeter os nossos recursos a pão e circo. Vamos investir em cultura de verdade, que é disseminar conhecimento e desenvolvimento da nossa música, dos nossos esportes tradicionais, da nossa história, dos nossos museus. Temos que solidificar e engrandecer as nossas conquistas que estão perdidas, esquecidas, que foram a base importante para chegarmos até aqui. O Brasil não está em reconstrução. O Brasil está em construção permanente. Eu acredito que podemos, nesses 4 anos, juntos, construir reformas que vão nos fazer gigantes pela própria natureza, que nos farão ter orgulho de poder debater tecnicamente e buscar caminhos práticos e realizáveis para o desenvolvimento. Isso só será possível com união em torno de um propósito maior. Eu prometo inspirar e encorajar o nosso Congresso, nossa nação, a realizar as mudanças para que o Brasil seja o país do presente e deixe de ser o eterno país do futuro. Meu muito obrigado a todos.